deve haver um lugar dentro do seu coração onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão, estendendo a mão. Só o amor, mundo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Se você for capaz de soltar a sua voz pelo ar como prece de criança, deve então começar. Outros vão te acompanhar e cantar com harmonia e esperança. Deixe que esse canto lave o pranto do mundo pra trazer perdão e dividir o pão. Só o amor, mundo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Quanta dor e sofrimento em volta a gente ainda tem, pra manter a fé e o sonho dos que ainda vêm. A lição pro futuro vem da alma e do coração. Todos nós moramos em uma mesma casa, né? Então, a ONU fez justamente esse dia para que os governantes tomassem medidas para se combater o aquecimento global. Porque os cientistas já há muito tempo já vêm avisando, né? Que os efeitos vão se tornar cada dia mais presentes no nosso dia a dia. Né? E a gente já está percebendo isso. Esse evento hoje aqui na minha cidade de Altos, eu esperava, assim, tanta ligada, eu não estava sabendo desse passeio direitinho. E eu me faço embalar minha filha. Emociones, e eu, me a minha cidade é lógico, um incentivo. Ele tá parado, você foi tá no pedalando, curar, coração parecido, jovem. Incentivo a nossa cidade, isso aqui é ótimo demais. Sempre tem na cidade. Praticamente todas as cidades, fazer um passeio desse aqui. Excelente demais, é top, top. Toda vez que tiver, eu vou participar agora. Se eu estiver na cidade, se não estiver viajando, com certeza. E pedalando com a minha filha, incentivo para a cidade alta. É a minha nova aluna. Vai dar trabalho, vai dar trabalho isso aí. Vai dar trabalho, vai pra Elite, vou treinar ela pela corrida Elite. Tá certo aí. Bicicleta já tá, eu toquei pra ela já. Tá certo, é nosso amigo Lindomar, campeão aí Norte-Nordeste. Esse cara que sempre faz a diferença aí no pedal, ele que tá aqui sempre prestigiando e também incentivando aí a moçada que tá começando agora. Valeu, Lindomar, forte abraço. Deve haver um lugar dentro do seu coração onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Olá pessoal, aqui quem fala é César Zeck do canal Aro Verde. A gente está aqui hoje diretamente da Praça do Rotary, com a moçada do grupo Pedala Altos, moçada da Centec Informática, mais um evento em alusão ao Dia do Meio Ambiente. Hoje a gente começou cedinho, fez um pedal pelas principais ruas da cidade e agora teve a distribuição dos lanches, de mudas, ainda tem o pessoal pegando aqui as mudas. E é isso aí, a gente queria agradecer a cada um de vocês que participou, você aqui da cidade, você também das outras cidades que vieram prestigiar esse nosso evento.
Obrigado, um forte abraço a todos e sempre com vocês, César Razek.